Como fazer o um carregamento de progress bar e um formulário. Reparem, vou clicar em carregar dados e o nosso progress bar conforme o desenvolvimento ele vai carregando e no final do seu carregamento ele me retorna os dados. Então é isso que eu vou estar ensinando no vídeo de hoje. Eu peço a você, caso ainda não seja inscrito no nosso canal Programado Excel VBA, clique no botão inscrever-se e claro. Ative o Sininho de notificações e já deixe o seu gostei para ajudar no crescimento do canal. E também se inscreva no canal William Oliveira é um parceiro aqui do canal que tem nos ajudado constantemente. Então, até a gravação desse vídeo estamos com 7.652 inscritos. então muito obrigado a quem acredita no nosso trabalho. e eu vou pedir a você que está me assistindo encarecidamente utilize o campo comentários. Todo mundo tem algo a acrescentar. Tanto vocês aprendem comigo, como eu aprendo com vocês. Então, utilize o campo comentários para dar sugestões, críticas, desde que sejam construtivas, claro. Estou <laughs> brincando, pode ficar à vontade para utilizar o campo comentários. Então, interaja o máximo possível comigo. Ah, eu não tenho nada para comentar. Todo mundo tem algo para comentar. Então, nos ajude, faça esse esforço. Assim você vai estar ajudando no crescimento do nosso canal. Então é tão importante o seu gostei como o seu comentário. Eu tenho certeza que você que está me assistindo quer que o nosso canal cresça para trazer muito mais conteúdo com muito mais qualidade a você que está nos assistindo. Então o que é que vamos estar tá aprendendo aqui? Vamos estar tá aprendendo a pegar esse progress bar e fazer o seu deslocamento. E ao final do deslocamento ele basicamente vai sumir e vai trazer os dados carregados. Fazer o carregamento de dados para o Listbox e ListView, creio eu que você que está me assistindo já sabe como fazer. Se não sabe, essa é a oportunidade de utilizar aí o campo comentários. Me diga que você não sabe, para que eu possa estar lhe passando um link de um vídeo que eu ensino a fazer isso, ou fazer até mesmo um outro vídeo abordando apenas a sua dúvida. Então vamos lá. Vou fechar o meu Form, vou pressionar Alt F11 para termos acesso ao Visual Basic Edito, o nosso famoso VBE. Então, com o nosso Visual Basic aqui, Edito aberto, vamos clicar em Exibir, Project Explorer, e dar um duplo clique no nosso User Form 1. Então, eu vou dar um duplo clique aqui no Carrega Dados, e essa é a programação que eu tenho até o momento para fazer o carregamento dos dados. Vou mostrar aqui para vocês novamente, só que dessa vez... Ele não vai carregar com o progress bar. Então vamos observar. Deixou apagar aqui só o next. Acabei deixando dentro da estrutura. E vamos fazer um teste novamente. Vou carregar dados. E observe que foi carregado os dados sem o progress bar. Então a gente vai fazer o que? Fazer o carregamento com o progress bar. Então desenvolvedor visual basic. Duplo clique no carregar dados. Então vou aproveitar a estrutura que já faz o carregamento dos dados. E vou apenas incrementar com o nosso progress bar. Então a primeira coisa que a gente precisa saber é esse objeto aqui, ó. Vou clicar sobre ele, propriedades e ele se chama progress bar. E como é o meu primeiro progress bar aqui, no caso é o progress bar 1. Então por padrão ele não vem aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Exibir caixa de ferramentas. Então por padrão ele não vem habilitado aqui na nossa caixinha de ferramentas. Então para que ele esteja habilitado, obviamente esse controle aqui, ele se eu não estiver enganado agora no momento, ele pertence à mesma DLL, a mesma OCX do ListView, que é a MS -com -ctl Então, para que ele rode, é necessário que você tenha essa DLL instalada na sua máquina. Então, a partir do momento que você tem ela instalada, e você clicar em ferramentas, referências, e selecionar a mesma, que é esse Microsoft Windows como Ctrl 6.0, que é a referência. Observe aqui ó, MS -com -ctl o nome da OCX que deve ser baixada e instalada no seu computador. Então, a partir do momento que você tem ela instalada, você clica aqui em ferramentas, localiza essa referência, marca, e depois já pode vir nessa caixinha de ferramentas, que está aqui, ó, exibir caixa de ferramentas. E dentro dessa caixa de ferramentas, vamos clicar aqui. Por exemplo, o meu não está nesse momento ó, habilitado. Então, eu vou mostrar para vocês. Vou clicar em qualquer área da minha caixa de ferramentas com o botão direito do mouse, controles adicionais. E vamos localizar aqui o nosso objeto. Todos os objetos normalmente começam com M. Então eu vou colocar aqui o um M de Microsoft. Vamos aqui tentar localizar. Observe que os que estão já marcados são os que eu tenho já sinalizado lá na nossa caixinha. Então é Microsoft Progress Bar. Vamos aqui descer um pouco, está em ordem alfabética. Se vocês repararem, está aqui o nosso objeto. Microsoft Progress Bar. Control versão 6.0 Sempre marque a mais atual Vou marcar, vou dar um ok E observe que ele já aparece aqui ó. Tanto é que se eu clicar nele e desenhar aqui ó, Já aparece o nosso progress bar Então vou apagar, foi apenas para ilustrar Então o que, é que a gente vai fazer agora? Duplo clique no nosso de dados E vamos programar para que esse progress bar Ele possa estar se expandindo Então antes de tudo, vamos só voltar aqui rapidamente para enfatizar uma coisa, o Progress Bar ele tem duas propriedades aqui fundamentais para que a gente vá estar utilizando. Ó. Ele tem a propriedade, eu estou com ele selecionado, observe, ele tem a propriedade mass e a propriedade min, ou seja, a, o valor mínimo e o valor máximo. Ou seja, a partir de 1 um, ou de 0, como queira, o valor, a partir do valor que ele está partindo é o meu valor mínimo, e até o máximo, até onde ele pode chegar, vai ser o valor máximo. Perfeito? Então, sabendo disso. O que é que a gente vai fazer? Eu vou trabalhar de forma dinâmica. Eu vou verificar quantos registros tem na minha base de dados e esse vai ser o meu valor máximo. O valor mínimo vai ser o primeiro registro. Então vai ser do primeiro ao meu último registro. Então o mínimo é o meu primeiro registro e o máximo é o meu último registro. Então, entendido isso? Carregar dados. Agora sim vamos estar programando. Então aqui dentro eu vou estar colando aqui um código e vou explicar para vocês. Observe que o máximo é uma variável que está declarado tipo long. Por que long? Pois, eu declarei aqui, long, pois ele pode ter inúmeros registros, certo? O Excel tem mais de um milhão de linhas. Então, se você ultrapassar mais de 32 mil registros, por exemplo, a sua variável vai estourar. Então, o valor não vai... A sua variável tipo integer não vai suportar mais do que 32 mil registros. Arredondando, perfeito? Pois a variável tipo integer armazena até um pouco mais do que 32 mil registros. Mas arredondando aqui para 32 mil, por exemplo, para que faça a compreensão. Então, passando de 32 mil, vamos considerar que eu vou trabalhar com muitos dados. Então, eu vou declarar do tipo long, perfeito? Então, a nossa variável aqui, máximo, poderia ser o nome que você bem queira. O que é que está sendo atribuído a ela? Está sendo atribuído a ela o quê? O meu ponto range. Observe que eu tenho um it aqui. Então, ao botar o it, eu posso colocar um ponto. E já vou estar trabalhando com as propriedades da minha sheets1. Então, o meu range Faz parte da minha x sum Quem é a nossa x sum A g Perfeito? Então, no meu range, ou seja, no meu intervalo da coluna A, que é o meu critério, concatenado com o meu rows count, ou seja, a contagem das minhas linhas da coluna A, and xlup, ou seja, de baixo para cima, ponto row, ou seja, a linha. E eu vou estar subtraindo menos um, Por que esse menos um, Porque aqui eu estou fazendo a contagem de todos os registros. Porém, ele está contando o cabeçalho. Então, eu estou subtraindo... A primeira linha, perfeito? Então o que, é que acontece? Ó, o meu máximo vai capturar a quantidade de linhas que eu tenho preenchidas, levando em consideração a coluna A como critério. Então ele capturou através da, da minha propriedade máxima através do meu deste comando aqui, perfeito? E aí o que, é que eu faço? Bom, essa variável máxima já, já está armazenada ela, a quantidade de registros que eu tenho na minha base de dados. Então eu pego ela e atribuo a propriedade mass do meu progress bar, ou seja, o meu mass do progress bar vai até a quantidade máxima de registros que eu tenho na minha base de dados. Perfeito? Ou seja, se eu aumentar agora os registros que tem lá, ele vai continuar de forma dinâmica. E o meu min vai partir de 1. Entenderam a lógica? E esse lin igual a 2, obviamente é porque os meus registros começa a partir da linha 2. E aqui já não tem mais fundamento sobre o progress bar. Aqui eu já estou trabalhando com os dados incrementados da minha planilha. Então o que interessa aqui para o nosso código é essa estrutura aqui, ó. E aí, sabendo disso, o que é que eu vou fazer além disso? Basicamente, eu vou fazer uma estrutura for next. Ou seja, vai partir do meu valor mínimo até o meu valor máximo e vou estar incrementando a minha variável i. Observe que eu tenho uma variável i aqui do tipo integer, perfeito? Então vamos lá. Entendido isso, o que é que eu vou estar fazendo agora? Como eu disse, vou estar utilizando o nosso for Então aqui, ó, acima do meu do que ele está fazendo até encontrar uma célula vazia. E quando ele não encontrar essa célula vazia, ele vai continuar alimentando o meu view. Então vamos estar incrementando o nosso progress bar. E como é que eu faço isso, ó? For para para a minha variável i partindo de 1, um, 2, quer dizer até, até o que? Até o meu máximo, ou seja, até a quantidade de registros que eu tiver na minha base de dados e aí o meu progress bar repare vai estar sendo vai estar sendo atribuído ele o valor de i ou seja ele vai estar passando aquele tracinho tracinho um por outro através desse incremento a minha variável i vai de 1 até a quantidade máxima de registros e após ele fazer tudo isso obviamente eu vou querer que basicamente no final ele descarregue ou seja dê aquele efeito que ele some como é que eu faço isso eu vou pegar o meu progress bar aqui vou colar no final do meu código e vou colocar igual a 1. Ou seja, para que basicamente ele apareça apenas uma barrinha. Ou poderia colocar até como zero. Vamos testar? Abrir Form. Vou executar o código. Esqueci aqui de fechar o nosso estrutura. Obviamente, temos o nosso next para fechar o nosso for. Perfeito? Então, o nosso next vai ficar aqui abaixo do nosso loop. Deixa eu parar o código. E vamos executar novamente. Agora sim. Vamos acompanhar aí o carregamento dos dados e carregou de forma correta. Então, era isso que eu tinha a acrescentar a você. Perfeito? Espero que tenha gostado. Desculpa se eu prolonguei bastante, mas o nosso canal é focado em ensinar, perfeito? Então, eu volto a frisar a você. Estamos com 7.652 inscritos. Muito obrigado se você já faz parte desse número. Se ainda não se inscreveu, se junte a gente. Com certeza, o canal... Com a sua inscrição, vai crescer e vai trazer conteúdos com mais qualidade. Então coloque isso na sua cabecinha. Quanto mais inscritos, mais qualidade a gente vai ter em nossos vídeos. Então, se inscreva no nosso canal Programado Excel VBA, caso ainda não seja inscrito. E também dê uma força ao nosso amigo William Oliveira, se inscrevendo no canal do mesmo para que ele se sinta mais estimulado a dividir mais conteúdos com a gente, beleza? Então até o próximo vídeo. Valeu!